Padre Divino Antônio Lopes, ninguém fugirá do Tribunal de Deus. O juiz será implacável. Ele dirá sem rodeios: Presta-me conta da vida que te dei. Você foi criado por Deus, mas não é obrigado a se salvar. O Criador te criou livre, com livre arbítrio, isto é, pode escolher o bem ou o mal. Você pode fugir da Igreja, do confessionário, das aulas de catequese pode até zombar da religião, mas não poderá fugir do tribunal de Deus. Querendo ou não, terá que comparecer diante do tribunal de Deus, não somente você, mas todos. Ninguém fugirá do tribunal de Deus, seja santo ou pecador. Todos comparecerão para prestar em contas de suas ações. Boas ou más. A alma será julgada por quem? Por um juiz mortal que aceita propina e gorjeta, que comprou o diploma de direito, que cochila ou graceja em pleno tribunal. Não. O juiz será Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro. O Deus da verdade. Será que os espertalhões, golpistas, velhacos, trapaceiros e enganadores conseguirão enganar o Divino Juiz? Não. Nosso Senhor Jesus Cristo conhece todos os pecados cometidos mesmos mais escondidos e secretos, pois diante de seus olhos foram cometidos. A pessoa que ama a Deus comparecerá confiante diante do seu tribunal. Porque Deus, o amor eterno, jamais desprezará um coração inflamado de amor por ele. As pessoas que não amaram a Deus durante essa vida terrena terão uma terrível e amarga surpresa na hora do julgamento, porque não levaram consigo a lâmpada acesa do amor. Faltou correspondência. Na hora do juízo particular decide tudo. Céu, inferno, ou purgatório. Esse tribunal de Deus é sem apelação, recurso e remédio. Se a sentença for condenatória, não há esperança de renová-la em tribunal de segunda instância. Não é aquela hora de perdão, mas sim de justiça. Não estamos nesse mundo para sempre. Cada dia que passa, aproximamos-nos do juízo particular. Esse dia será terrível para todos. É o dia da retribuição para todos, é o momento para o qual fomos vivendo todos estes anos na Terra. O momento para o qual toda a vida esteve orientada, infeliz da pessoa que passa a vida terrena preocupada somente em desfrutar das coisas desse mundo. O que a é mesma dirá Deus na hora do julgamento. Naquela hora terrível, a sua alma se vê como Deus a vê, em estado de graça, ou em pecado, com amor a Deus ou rejeitando-o, e, consequentemente, sabe qual será o seu destino, segundo a infinita justiça divina. Este destino é irrevogável. O tempo de prova e de preparação terminou. A misericórdia divina fez tudo quando podia. Agora prevalece a justiça de Deus. Não brinque com coisa séria. Cada segundo que passa, estamos correndo apressadamente para o juízo particular. Deus não fará vistas grossas, por isso, faça o bem, enquanto é tempo, e evite tudo que desagrada a Jesus Cristo, divino juiz. É grande estupidez, e monstruosa rebeldia voltar às costas para os mandamentos da lei de Deus. Para seguir a voz de falsos profetas, e as máximas do mundo. Quem assim procede, será reprovado na hora do terrível juízo. O juiz será implacável. Foi manso e paciente durante a sua vida aqui na Terra. Mas no juízo será implacável. Ele dirá sem rodeios: Presta-me conta da vida que te dei. Onde está o bem que fizeste nos dias de tua vida? Presta-me conta das minhas boas inspirações. Presta-me conta da tua família. Presta-me conta dos meus sacramentos. Presta-me conta do meu sangue. Todo o sangue que derramei foi inútil para ti. Você que não tem tempo para Deus, que não reserva um horário para pensar no juízo, pare, pare enquanto é tempo. Que será de sua alma quando comparecer perante o tribunal de Deus? Você pensa pouco nessa verdade. Para você, essa verdade está muito longe muito distante. Não se iluda. A sua hora vai chegar e quando chegar, você estará preparado para o julgamento de Deus. Deus.